Hoje nós vamos fazer uma atividade de festa junina. No caderno de atividade, vocês vão fazer uma fogueira. Para isso, vamos precisar de um rolo de papel, cola e tinta guache na cor vermelha e o pincel, correto? Agora vamos lá. A mamãe vai cortar o papel higiênico para vocês em 4 partes. Assim, essas 4 partes será a nossa lenha da fogueira. Agora, com a cola, nós vamos colar a lenha, né? A fogueira, ó, a lenha da nossa fogueira. Bom, agora a mamãe vai pegar a tinta e o pincel para passar a tinta na sua mãozinha. Olha só. A tia Sônia tá passando. A mamãe vai passar igual a tia Sônia, ó. Na sua mãozinha. Agora, a tia Sônia vai carimbar a mãozinha dela na folha. Aí, criança, a fogueira da tia Sônia já está pronta. E as suas? Como ficou? Mande foto para nós.